Na manhã de quinta-feira, as marcas do princípio de incêndio, acontecido na noite anterior, ainda eram bem evidentes. Um forte mau cheiro exala por aqui. O local é o antigo verdurão, prédio da prefeitura, que hoje serve de maneira inadequada como depósito de pneus. Por volta ali das 9 horas da noite, recebemos aqui também no nosso 93 o chamado para que pudéssemos debelar um incêndio que estava havendo naquele local. Então nossa equipe se dirigiu até o local e realmente constatou que esse incêndio estava ocorrendo. Então nossa equipe prontamente já armou a linha de ataque e fizemos efetivo combate no local. O local onde eu estou agora é bem próximo aonde o incêndio começou. Os pneus que foram incendiados estavam ali, bem perto desse portão que dá acesso aos fundos aqui do verdurão. Segundo o Corpo de Bombeiros, as chamas não atingiram a estrutura do local e o rápido trabalho dos bombeiros militares impediram que o fogo se alastrasse para aqui, lado de fora, onde existe a maior quantidade de pneus. Ele não chegou a atingir a estrutura do local, né? Nossa equipe foi rápida, fez o pronto atendimento assim que foi acionado e não chegou a abalar a estrutura, né? Mas o material carga que estava lá dentro realmente pegou fogo e nós tivemos que fazer o efetivo combate por conta disso. Na tarde do dia em que ocorreu o incêndio, o Corpo de Bombeiros havia vistoriado o local após denúncia de acúmulo de água nos pneus. Nós sabemos que nós estamos aí em plena batalha, em plena guerra contra o mosquito Aedes aegypti, por causa da zika, da chikungunya, enfim. Então, nós realmente fizemos essa vistoria, constatamos que havia esse acúmulo de água. O resultado da vistoria será encaminhado em forma de notificação aos responsáveis pelo prédio e também ao Ministério Público. Ainda não é possível afirmar se o incêndio foi criminoso. A causa só poderá ser apontada após o laudo da perícia, que será feito pela Polícia Civil. Os pneus continuam no local, dentro e fora do barracão. E, preocupantemente, continuam acumulando água, facilitando a reprodução do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, da febre chikungunya e do Zika vírus.